Esta quarta, nas novelas da tarde do SBT. Você sabe se meu marido me engana com outra mulher? Ivana e eu, é verdade. Tudo se revela. Você acha que a Ivana e o Alonso têm um caso? Tudo está se complicando. Gabriela está sabendo de nós dois. Nesta quarta, 6:30 PM. Sua prima e seu noivo têm um caso nas suas costas. Negue isso. Negue que o Alonso e você são amantes. A Dona.